Olá, graça e paz. Eu sou o pastor Paulo de Tarso e estou aqui para falar para você acerca do curso de discipulado em três etapas. A primeira etapa é o nível básico, onde você aprender tudo a respeito do plano de Deus para a sua salvação. O nível 2 é a segunda etapa, que vai falar tudo sobre a Bíblia, como ela chegou até nós e como conhecer a palavra de Deus, ter um contato mais estreito, um relacionamento mais íntimo com Deus. E na terceira etapa você vai se aprofundar um pouco mais na doutrina da palavra de Deus de um modo geral, para conhecer assim como você pode ser inserido na igreja. E ao fazer o curso discipulado em três etapas, você recebe então uma apostila totalmente, material totalmente gratuito. Você recebe uma apostila como essa daqui, encadernada com um gabarito do discipulador. Mas você não recebe somente isso, você recebe também 6 livretos referentes ao seu curso de discipulado em 3 etapas, ok? Muitas pessoas se beneficiaram com o curso de discipulado. Ele é indicado para professores da escola dominical, ele é indicado para líderes, para presbíteros, para diáconos, para os irmãos da igreja de um modo geral. Ele é indicado para você ter um contato mais estreito com a palavra de Deus e com o Senhor Jesus Cristo. Quero desafiá-lo a fazer o curso de discipulado em 3 etapas. Ao fazê-lo, você terá assim mais habilidade para compartilhar a sua fé com os seus familiares que ainda não conhecem Jesus. Você pode compartilhar a sua fé com os seus amigos, seus colegas de trabalho. Você pode compartilhar a sua fé com quaisquer outras pessoas e vai ter um aprendizado mais aprofundado da palavra de Deus. Ele é indicado para você que quer se aproximar de Jesus Cristo. Faça o curso de discipulado. Ouça agora, assista, melhor dizendo, os depoimentos daqueles que já fizeram esse curso na sua vida e se beneficiaram com isso. Deus abençoe a você e a sua família. Meu nome é Damiana e esse é o meu esposo Messias. E nós estamos aqui para falar sobre o discipulado, a importância do discipulado na nossa vida, na vida do cristão. Nós fizemos discipulado no ano de 2002 para 2003, lá na cidade de Santa Isabel do Ivaí, Paraná, com o pastor Paulo de Tarso Machado. O pastor ia à nossa casa, dia marcado, dia e hora marcada, para passar as aulas para a gente. E lá nós tirávamos todas as nossas dúvidas. E foi lá nesse discipulado que o pastor nos apresentou um Jesus que nós só ouvia falar. Nós só conhecia ele só de ouvir falar, né? E durante o discipulado nós pudemos conhecer mais sobre a Bíblia, a forma de ler a Bíblia, como entender a Bíblia, né? Como interpretar os textos, as parábolas. E nós éramos um casal muito curioso. O pastor sempre comentava que a gente era muito curioso. E desse discipulado, não só eu também fiz minha irmã Aparecida, a filha dela, minha sobrinha Merinha, e mais algumas pessoas também fizeram discipulado. E foi algo muito maravilhoso. Eu lembro que teve formatura, teve entrega de certificado, que até hoje eu tenho, está ali guardado. E foi algo muito bom, muito rico na nossa vida, algo que só acrescentou na nossa vida. Queremos agradecer o pastor Paulo e sua família pela atenção de sempre, né? Que nós nos conhecemos lá nesse ano, em 2000, e até hoje temos contato, e somos gratos a Deus. Olá, meu nome é Naira Maria, eu moro na cidade de Campo Maior, no estado do Piauí. Eu sou membro congregante da Igreja Presbiteriana de Campo Maior, e hoje eu vim aqui falar um pouco sobre o meu discipulado. Eu iniciei o meu discipulado no ano de 2019, com o reverendo Paulo de Tarso. No meu discipulado, ao término do meu discipulado, eu ganhei um material, que por sinal é um material muito bom. E assim, hoje eu compreendo que o discipulado também é uma ferramenta que Deus nos dá o privilégio, né, de usar para o crescimento da igreja, né? Esse momento que a gente tem ali com o nosso discipulador, esse momento de tirar dúvidas, de aprender mais. Eu confesso que aprendi bastante no meu discipulado. Aprendi a como fazer um devocional em casa, aprendi a como orar, né? Aprendi a dar o meu testemunho, né, para a igreja, ou então o meu testemunho particular, né, para os descrentes. E para mim o discipulado foi muito benéfico na minha vida.
Tive a oportunidade de tirar dúvidas, né, com o pastor, e para mim foi muito positivo. Desafio os irmãos também a fazerem um discipulado com o reverendo Paulo de Tarso. Vocês só vão ter a acrescentar nas suas vidas, tá bom? Deus abençoe a igreja, Deus abençoe os irmãos. Um grande abraço. Tchau, tchau. Graça e paz. Bom dia. Meu nome é Lenice de Lima e Silva. Eu pertenço à Igreja Presbiteriana do Brasil, do Campo Missionário de Cacilândia, Mato Grosso do Sul, onde eu fiz o meu discipulado no ano de 2022. Meu discipulador foi o reverendo Paulo de Tarso. O curso me ajudou sobremaneira no conhecimento das Sagradas Escrituras, né, e no plano perfeito de Deus para o ser humano, para nós que somos cristãos. Eu sempre tive esse desejo de conhecer mais sobre a palavra de Deus escrita, sobre as escrituras, e o discipulado me ajudou muito. Eu recomendo a todos os irmãos que façam o discipulado, porque o discipulado eles nos aproxima mais e nos faz conhecer quem é Deus, o que Ele é e o que Ele quer para nós. Nos faz sermos mais íntegros nos nossos relacionamentos com os semelhantes. Eu recomendo sobremaneira que todos façam. Que todos façam, não deixe de passar essa oportunidade. Com a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo a todos os irmãos. Olá, bom dia. Eu sou o irmão Sérgio. Falo aqui da cidade de Campo Maior, do estado do Piauí. Sou membro da Igreja Presbiteriana, a primeira aqui de Campo Maior. Fiz meu discipulado no ano de 2020, juntamente com minha esposa, Geocleide, meu filho Silas, minha nora Valdenice. O nosso discipulador foi o reverendo e pastor Paulo de Tarso, esposo da nossa querida irmã Joana. Bem, o discipulado me ajudou muito. Me ajudou muito no conhecimento dos ensinamentos da palavra de Deus. Eu vim de uma linha da igreja pentecostal e quando comecei a fazer o discipulado, descobri ensinamentos da palavra de Deus que eram tão simples que às vezes o homem complica. Então, foi assim que o discipulado me ajudou. Aprendi coisas maravilhosas da palavra de Deus. E recomendo a você a fazer o discipulado, é muito importante você fazer o discipulado. Você vai descobrir ensinamentos maravilhosos da palavra de Deus de forma bem simples, objetiva e clara. Que Deus te abençoe. Mais uma vez, recomendo a você fazer o discipulado, que Jesus ilumine teus caminhos. Amém? Em nome de Jesus. Olá, meus irmãos, minhas irmãs, graça e paz. Me chamo Thiago de Lima Oliveira, aqui da Igreja Presbiteriana do Brasil de Cacilândia, Mato Grosso do Sul. Fiz o meu discipulado no ano de 2022 com o pastor Paulo de Tarso de Souza Machado. E o que dizer sobre o discipulado? Meus irmãos, a experiência incrível, enriquecedora, algo que vai transformar a vida dos irmãos. Eu acredito ser uma das melhores, se não a melhor, ferramenta para o ensino do Evangelho. Se os irmãos tiverem essa oportunidade, aproveitem, meus irmãos. Vai ser um divisor de água na vida de vocês. E eu acredito que, a partir do momento que vocês iniciarem o discipulado, vão passar a entender muita coisa sobre o nosso Senhor. Fiquem com Deus e que o Senhor possa abençoá-los nessa caminhada.